walking at the speed of light, facing a million miles away. We are not going home. Os grandes atores, Cláudio Albuquerque, que fez participação no Valorão, fez um papel excelentíssimo, amigo de um padre, que faz toda a diferença, né, para o Brasil rolar as coisas. Na verdade, eu fiquei extremamente feliz e honrado com o convite do Humberto. Nós já trabalhamos juntos, já fizemos algumas parcerias em cinema. E, mais uma vez, o que vocês vão ver ali daqui a pouco é um belíssimo de um trabalho e que está com grandes chances de ganhar vários festivais aí, Brasil e ao redor do mundo, tá? Bacana mesmo. Feliz. Estou super feliz aqui com essa também, essa realização que o Cláudio fez aqui junto com o sócio dele, com o Rodrigo Seixas, aqui na noite. A gente está muito feliz de estar fazendo essa premiere aqui. Obrigadão, Cláudio. Ó, espero que todos gostem, viu? Obrigado aí pelo público que compareceu. Obrigado. Walking at the speed of light.